Vai ficar tira de frente, gente. De frente, gente. Isso, gente. Deixa eu botar contra a luz aqui, gente. Vai, e o farol do Jean na hora do secretário? Meu, e a minha câmera tava cadê, no, cadê, no cadê, manual, cadê, ó. Cadê a arma, pô? Tá escuro. Um tigre, dois tigres. Três aqui. Tigre, três tigres.